Como é que isto correu? Agora correu um bocadinho melhor que amanhã. O traçado estava, para mim, estava melhor depois dos carros terem passado. Os buracos estavam mais limpos, não tinham tanta parede. E a pista estava um bocadinho menos escorregadia. Tinha um bocadinho também de terra solta, mas nada demais. Mas no geral correu bem. Agora estás na frente da corrida. Estratégia para amanhã? A estratégia é igual à de hoje. Eu tinha que atacar esta corrida para não perder pontos para o campeonato. E amanhã vou no mesmo registro.